O empresário Luciano Hang, proprietário da varejista Avan, uma das maiores redes de loja de departamentos do Brasil, foi morto covardemente por um youtuber metido a comediante e humorista que acabou fugindo igual uma franga depois do ato criminoso e asqueroso que ele cometeu. E está sendo procurado pela justiça. Olha, é lamentável esse acontecimento porque afronta até mesmo nós cristãos, e no decorrer desse vídeo eu vou falar o motivo, por que que isso afronta nós? Esses atos de violência contra nós cristãos está passível de ser decorrente, corriqueiro, porque o ódio da esquerda contra nós, servos de Deus, é muito grande. É muito importante o que eu tenho para falar no decorrer desse vídeo. Eu peço que, por favor, não sai daí. Fica aí, volto logo após a vinheta. Antes de começar o assunto desse vídeo, que tá pesado, eu peço o seu like, o joinha, porque o joinha ajuda muito, fazendo que o YouTube entenda que o meu conteúdo, o meu assunto é relevante, e aí passa a recomendar os meus vídeos e o meu canal para mais e mais pessoas, tá? Então deixa o seu like, é de graça, não vai te custar nada, e te convido a você a se inscrever no canal, caso ainda não seja inscrito ou inscrita, e não esqueça de ativar o sininho das notificações, para que toda vez que eu postar um novo vídeo aqui, você receba um aviso, uma notificação aí no seu celular, e assim você não perde nenhum conteúdo aqui do canal. E se você quiser emagrecer como eu emagreci usando esse produto maravilhoso, um produto natural, eu perdi 12 quilos em 30 dias com esse produto. Então fique até o final do vídeo para você saber como adquirir essa bênção de Deus que seca as banhas, que emagrece de verdade. Desde o início desse ano, está acontecendo uma ofensiva intensa, um ataque feroz contra pessoas de ideologias e perspectivas mais conservadoras de direita, incluindo cristãos e até mesmo aquelas pessoas que não têm afiliação cristã ou uma devoção religiosa, porém não concordam com a depreciação e a esculhambação que estão fazendo com os valores morais, querendo impor uma doutrinação progressista promovida por esses grupos que defendem a igualdade, o socialismo e o paz e amor. O ex-detento que foi empossado na presidência, ele falou isso aí, ó. Agora vocês têm que estar preparados, porque nós derrotamos o Bolsonaro, mas não derrotamos os bolsonaristas ainda. Os malucos estão na rua, ofendendo pessoas, xingando pessoas, e nós vamos dizer para eles que nós queremos fazer com que esse país volte a ser civilizado. Ele diz que derrotou o Bolsonaro, mas ele quer derrotar os bolsonaristas. No caso, pessoas que não se alinham às pautas nefastas do Partido das Trevas. Esse ataque vem sendo realizado e idealizado pelos discursos dessa gente da esquerda. Até o Lula, né, o chefe da quadrilha, externa isso diariamente nas suas falas. E também essa ofensiva, esses ataques, vêm sendo feitos em jornais, canais do YouTube e até filmes de esquerda. Essa galera tenta dramatizar em suas falas, em suas comédias, aquilo que eles realmente têm desejo, têm a intenção de fazer contra nós cristãos, conservadores e patriotas. Eles expressam essas intenções, esses desejos hostis contra nós, e eles buscam prejudicar a nossa reputação a todo custo, e até mesmo atentar contra a nossa vida física. Se a turminha, paz e amor, pudessem, eles nos exterminariam da face da terra, da face do Brasil. Como eles ainda não podem, eles aniquilam a moral e a reputação de todos aqueles que representam uma ameaça a ele. E foi isso que fizeram com o empresário Luciano Hang, dono das lojas Avan, conhecido popularmente como o velho da Avan. Ele tem sido alvo do ódio da esquerda pelo seu apoio incondicional ao presidente Jair Bolsonaro durante os 4 anos de governo. E nas últimas disputas presidenciais, ele externou de forma mais expressiva esse apoio a Bolsonaro. E ele tem sido alvo de ódio da esquerda, e tem sofrido intensa hostilidade por parte deles, devido ao amor que ele tem pelo Brasil, pelas coisas direitas. E em consequência desse apoio a Bolsonaro, muitas lojas do empresário Luciano Hang, o velho da Van, foram depredadas em vários lugares do Brasil pelo povinho Paz e Amor. Agora a esquerda, representada por esse humorista sem graça, comete um absurdo. Ele tira a vida, ele mata o velho da Van, cometendo um crime e outras inúmeras brutalidades que vamos ver aqui nessa matéria do jornal online Pleno News. Hang avalia processar o youtuber que simulou sua morte em vídeo. Cruéis incitações ao crime e graves ameaças de morte, disse o empresário sobre o teaser
divulgado por Thiago Santinelli. O dono da rede de lojas Avan, Luciano Hang, afirmou que avalia entrar na justiça contra o humorista Thiago Santinelli após o comediante divulgar na última semana um vídeo que simula o espancamento e morte de um homem caracterizado como o empresário. Eu vou colocar aqui um trechinho aqui para vocês verem. No vídeo intitulado Patriotas Inglórios, um ator careca vestido com um terno verde e amarelo, traje icônico de Hang, é alvo de xingamentos e é assassinado a pauladas. O negócio é pesado, gente. O negócio é forte. Olha o comentário do velho da van, o Luciano Hang. Eu costumo sempre dizer que podemos ser concorrentes de ideias, mas jamais inimigos pessoais. Da mesma forma eu aqui nesse canal, eu não sou inimigo da esquerda, nem da militância LGBT, nem de pessoas de outras denominações. Denominações essas que às vezes eu não concordo com as suas posições doutrinárias e meio e forma de trabalhar com o evangelho. Mas é tudo na questão da ideia, do campo de ideias, nada no pessoal. É muito triste ver pessoas se utilizando de meios violentos para impor pensamentos. Podemos sim discutir ideias para melhorar o país, manifestar nossas opiniões, mas não destilar ódio como cruéis incitações a crimes graves, ameaças de morte, declarou Hang à Folha de São Paulo. Aí foram questionar o Diabo Santinelli, que é esse humorista sem humor. Questionado, Santinelli disse que não enxerga apologia ao crime contra apoiadores do ex-presidente Jair Bolsonaro. Ele alega que trata-se de uma obra artística de péssimo gosto, feita para promover seu show de stand-up. O influenciador também não confirmou que o ator retrate Hang, dizendo que deixaria a questão em aberto. Como que não retrata Hang? Olha só, o ator que está sendo espancado nesse teaser, né, dessa comédia idiota desse Diabo Santinelli, é um homem que está vestido caracterizado de Luciano Hang. O ano passado, a esquerda repetia incansavelmente o seu lema, dizendo "Lema ódio", e acusava os patriotas e Bolsonaro e a direita toda de serem a turma do ódio. Essa militância esquerdista, ela monitora e observa todas as personalidades influentes da direita para subtrair falhas ou qualquer outra coisa para usá-las como alvo de acusações de intolerância e discurso de ódio por parte da direita. Entretanto, a esquerda ela precisa tomar uma posição e uma decisão clara em relação à liberdade de expressão. Deve haver uma imparcialidade, porque se um comediante ou qualquer pessoa com um posicionamento mais à direita fizesse alguma piada de mau gosto como essa contra gays, negros, indígenas ou pessoas da religião de matrizes africanas, a esquerda atacaria duramente essa pessoa pedindo a sua prisão e punição. Mas quando um indivíduo como o Diabo Santinelli, que é um esquerdista de apartamento, comete vários crimes, incluindo xenofobia e incitação à violência contra patriotas e contra Luciano Hang, representando um nordestino com os trajes icônicos do velho da van, sendo espancado até a morte, isso aí não é apologia à violência? Não é um discurso de ódio? É indiscutível que isso não se configure como um crime e a incitação à violência. É óbvio que ao praticar essa ação ele está cometendo um crime. Enquanto esse vídeo estiver sendo divulgado nas redes sociais, ele está em flagrante delito. Tá? Não há nada de humorístico nisso aí. É claramente um ato movido por ódio. Não se trata de humor. Fica evidente que o Diabo Santinelli está estimulando as pessoas a realizarem ações violentas contra os patriotas, no caso também contra Luciano Hang. E se por acaso acontecer alguma coisa contra Luciano Hang e venha a ser vítima de alguma violência, o Santinelli pode ser responsabilizado como participante desse crime na modalidade de incitação e induzimento ao ódio. Tudo isso é um resultado da ignorância e da maldade dessa gente. Aí surge a dúvida, isso aí não é um discurso de ódio? Um discurso de ódio disfarçado de humor? Uma incitação à violência? É claro que essa questão merece uma reflexão bem aprofundada. Em outras palavras, se a esquerda mostra incoerência e esse absurdo de limitar a liberdade de expressão apenas daqueles que não compartilham da sua ideologia, e isso se caracteriza crime. O que dá para perceber que esse teaser, que na verdade é um thriller do stand-up sem graça do Diabo Santinelli, ele representou o desejo da esquerda. Santinelli representou na veia toda a malignidade que essas pessoas nutrem contra os patriotas. É como o velho da van disse, isso é muito triste, essas pessoas da esquerda se põem como inimigas pessoais daqueles que não pensam como elas. É lamentável a gente observar esses indivíduos recorrendo a esses meios violentos
para impor os seus pensamentos ou suas ideologias. A violência nunca é a forma adequada de resolver diferenças ou de expressar pontos de vista. Numa sociedade democrática e civilizada, o diálogo e o respeito pelas opiniões divergentes são essenciais para alcançar um entendimento mútuo, encontrar soluções pacíficas, né, para os problemas que se apresentarem. A violência apenas gera conflito e divisão. Tem que se buscar maneiras pacíficas de construir e de abordar questões e resolver os desafios que a gente enfrenta diariamente, respeitando a dignidade e o direito de todos. Para vocês terem a ideia de como esse Thiago Santinelli é um cara tão repugnante, dissimulado, que agora se declara caçador de conservadores e patriotas, e é um cara que busca a igualdade das pessoas de todas as raças, crenças e orientações sexuais, olha só. Pois é, esse mesmo cara que está engajado com os direitos dessa minoria publicou em 2012 e 2013 esses posts no Twitter. Depois ele apagou. Mas tudo aqui na internet, infelizmente, é eterno. Olha só o risco que nós estamos passando. A esquerda incitando ódio contra nós, pessoas de bem, cristãos, conservadores. Escreva aqui abaixo nos comentários a sua opinião. O que você achou desse vídeo? Curta esse vídeo, deixa o like, inscreva-se no canal, ative as notificações. E não sai desse vídeo se você quiser emagrecer. Eu uso esse produto aqui faz tempo e com ele eu já perdi 12 quilos e com saúde. Aproveita que ele está com um preço maravilhoso. Veja o recado do irmão Rodrigo, que ele tem uma super dica, uma dica importante para te auxiliar como adquirir essa maravilha. O contato dele estará no primeiro comentário fixado logo abaixo e também na descrição desse vídeo. Deus abençoe. Uou! Paz e Deus, irmãos. Aqui é o irmão Rodrigo, sou o representante do Nutrium aqui de Cianorte, Paraná. Venho apresentar para vocês esse produtinho aqui, ó. O Nutrium Emagrecedor Natural. É um fitoterápico à base de plantas que elimina entre 5 a 10 quilos em um mês facilmente. Para você que já tentou de tudo, chega de conversa. Vem com o Nutrium, que o Nutrium é top. Vai te ajudar de verdade. E olha só, para você que está assistindo aqui o canal do irmão Carlos Reinar, está meu WhatsApp no primeiro link fixado aqui na descrição dos comentários. Se você clicar e vir falar comigo agora mesmo, eu vou te dar um desconto especial no Nutrium.